Pessoal, compressor Chaperini chegou para nós aqui e a gente fez uma linha de ar, já fez a rede de energia, já fez até o lugar que ele vai ficar. Vamos instalar nele uma contatora, tá? Estamos instalando nele uma contatora da Tramontina, modelo TRC1 1810, para 16 amperes. É isso aí, para 17 amperes, certo? Aí ela não tem relé térmico, tá? Mais para frente a gente deve instalar. Eu criei esse suportezinho aqui para feito do próprio trilho para instalar chave disjuntor mesmo. Eu cortei ele dessa viradinha aqui e vou estar instalando o contator aqui. Futuramente eu não tenho aqui na marcenaria hoje. Futuramente a gente instala aqui um relé térmico para ajudar a proteger o motor. Já fiz o rabicho aqui do motorzinho, motorzinho VEG 2 cavalos. 220 volts, que vai funcionar. Já fiz o rabicho dele, já tá tudo ligadinho aqui. Então vamos proceder à instalação. Primeira parte do vídeo, eu vou estar instalando o pressostato, a contatora, certo? E depois eu vou explicando para vocês o passo a passo aqui que a gente vai fazer, tá? Então vamos instalar a contatora no lugar aqui. Beleza, já está instalado. Já tem um dispositivo que prende. Primeiro passo da contatora aqui, a gente vai fechar um contato dela aqui. A2, ele vai fechar no, tá vendo? A2 aqui, ó. Isso aqui serve para toda contatora que vai funcionar o pressostato, que a gente vai ligar daqui a pouco. A2 no 1L1, que é aqui em cima. Daqui a pouco a gente vai bambear isso 1L1 aqui para entrar com a energia por aqui, mas por enquanto eu vou prender ele para não gerar confusão, tá? Então vou fechar o contato do A2 no 1L1 aqui. Tá lá, a gente vai proceder, depois a gente vai aí. Então, primeiro passo está fechado o contato. Eu fiz aqui um chicotezinho, fio PP 1,5, porque o pressostato desse compressor vai simplesmente mandar um comando aqui para essa chave. Ele vai falar assim: ô contatora, liga o compressor para mim. Ele vai simplesmente falar isso, não vai passar corrente por ele, entendeu? É uma corrente muito baixa. É só para dar o contato. Eu vou passar por baixo aqui, só para questão de ficar mais bonitinho, né? Vou dar uma passadinha de frente aqui. Aí nós vamos aqui proceder a ligação aqui no pressostato, certo? Deixei bambo aqui já para adiantar. Já deixei o fio decapado. Vamos ver que isso vai ficar certinho do jeito que a gente tá imaginando. Então, o fio entra aqui. Pessoal, fio azul e preto não tem cor. Isso aqui só serve simplesmente para dar um comando. Então vou estar ligando aqui no pressostato. Esse pressostato aqui não tem lado de entrada. Alguns compressores já me falaram que tem, viu? Tem um lado que entra energia e outro que sai. Esse aqui não achei nada falando no manual, não. Então a gente vai ver aqui e vamos ver se vai dar certinho. Bem apertadinho aqui, ferido o aperto de cá. Deixa um sobrinho de fio aqui para futuramente tiver que fazer uma manutenção. Fechar aqui. Beleza. Vamos pro outro lado. Aqui, fiozinho do pressostato tá vindo aqui. Passei por baixo, né? Fica mais organizadinho. Pressostato, uma perna do fio vai no A1 da contatora. A1 da contatora lá de cá. Vamos lá, localizar ele, tá aqui. Passei pro outro lado. Uma perna vai no A1. E a outra perna da contatora no 3L2. 3L2 porque para alimentar de energia lá o pressostato. Daqui a pouco eu vou desmontar aqui de novo para a gente alimentar a contatora em geral. Só que aqui é só para a gente não perder o segmento
o serviço aqui. Então tá aí. O pessoal está já ligado. É, saída do motor. Já vou deixar ligado também na contatora. Alimentação do motor. 2T1 e 4T2. O T significa trabalho na contatora, viu pessoal? 2T1, 4T2. Então a gente vai alimentar. Como a gente vai trabalhar com 1L1 e 3L2, a gente vai trabalhar com a mesma fase de saída aqui. Vamos lá. Vou ligar o motor. Então. Acertando primeiro 4T2, que é uma fase, né? O motor está ligado no 220. E o 2T1, que é a outra fase. Essas são as fases de trabalho. Beleza, o fio tá aqui, arrumadinho, cabinho PP 2,5, tá ok, essa parte tá pronta. Agora pessoal, nós vamos levar o compressor lá pro lugar onde ele vai ficar, instalado lá fora, da marcenaria, e lá eu vou estar procedendo com o restante da ligação, e a gente já vai testar o compressor. Depois também eu vou estar mostrando um pouquinho da linha de ar que foi feita aqui. Ainda falta um filtro que o Mercado Livre dessa vez atrasou, não chegou a tempo. Mas a linha de ar está pronta, a gente. Eu acho que vai ser assunto para um outro vídeo. Né? Hoje nós vamos falar só da parte da ligação do compressor. Tá? Então, daqui a pouco a gente está de volta lá, já com ele no lugar, instalando, energizando a contatora e fazendo o teste, ok? Pessoal, voltando aqui, já colocamos o compressor no recinto dele aqui, no lugar que ele vai ficar. Estamos usando aqui um cabo PP. 2,5 mm, tá? A cada perna desse cabo. Tem um disjuntor lá dentro do quadro de chave, que nós vamos mostrar daqui a pouquinho também. Disjuntor para proteger a linha aqui, até no compressor. E isso aqui vai proteger o compressor. Isso aqui é, na verdade, por enquanto não é proteção, porque a gente ainda não vai pôr relé térmico. Então, vamos lá. Como eu comentei, eu ia desconectar novamente aqui. 1L1 e 3L2 que a gente usa na entrada aqui da contatora. Então vamos proceder aqui. Já bambiei os fios aqui, agora só tô colocando no lugar, bem chatinho, tá, mas vai dar certo. Só lembrando, um dos fios que vai até o pressostato sai aqui do 3L2, junto com essa fase que eu estou energizando. E um dos fechamentos da contatora para alimentar a bobina sai do 1L1 junto com a outra fase que eu vou fechar agora. Aperta bem apertado, vou conferir o aperto com a outra chave aqui, essa chave fixa aqui não tá legal. A contatura tá aí então, presa. Vamos lá. Beleza. Lembrando, contato elétrico, pessoal, tem que ficar bem apertado. Tá frouxo, aquece e derrete a contatura, derrete tudo. Vamos conferir os outros aqui também. Ok, então aqui pessoal, a parte elétrica está ligada. Nós vamos em seguida energizar aqui e fazer o teste se vai dar tudo certinho. Está energizado pessoal, eu deixei ele travado aqui no manual. Agora vamos deixar ele funcionar no automático até encher, ok?